Galera, acompanha as Zunders Custom, beleza? Hoje vou falar para vocês da roda. A roda ela foi uma invenção muito importante aí para a locomoção aí das pessoas. E com isso a gente também teve que desenvolver o freio ao longo do tempo. Então hoje eu vou mostrar para vocês como a gente faz a instalação de um freio e a troca dos discos de freio. Vamos lá. Como vocês puderam ver aí, se você estiver necessitando de uma troca de uma pastilha ou de disco de freio, venha para a Zunders Customs. Não se esqueça também de curtir o vídeo, compartilhe com seus amigos, deixe seu comentário e se inscreva no nosso canal. Obrigado!